Estamos iniciando mais uma edição do Projeto News. Confira os destaques. Natação conquista 7 medalhas em Campinas. Itu sediou o torneio regional de tênis de mesa. Dia 13 começam os Jogos Regionais do Idoso em Itapetininga. Crise no Paulista de Jundiaí e jogadores em greve. Ituano perde, mas segue sendo o melhor da Copinha. Confira tudo no próximo bloco. Nadadores de Itu atuaram no torneio regional de Campinas e conquistaram 7 medalhas. As provas aconteceram no último sábado no Tênis Clube, na cidade de Campinas. Foram 6 medalhas de prata, uma de bronze e uma de ouro. Estão de parabéns os nossos nadadores. No último domingo, Itu recebeu mesatenistas de várias cidades para o segundo torneio do ranking ituano de tênis de mesa. Participaram atletas de Itu, Salto, Porto Feliz e Indaiatuba, que disputaram em várias categorias. Foi uma bela competição, reunindo bons mesatenistas em excelente nível técnico. Reduzir o sal, controlar o peso, se exercitar e consultar regularmente o médico podem tirar você de uma triste estatística brasileira. A hipertensão causa derrames e doenças do coração que matam 2 vezes mais que o câncer, 3 vezes mais que acidentes e 6 vezes mais que infecções, incluindo a AIDS. Quem tem bom coração combate a hipertensão. Acesse eusou12x8.com.br e aprenda a viver mais. Nas mãos do povo brasileiro estão levando estudantes pobres a realizar seus sonhos. O ProUni já colocou milhares de jovens na universidade. O Pronatec vai ampliar as vagas de escolas técnicas em todo o país. E 75 mil estudantes vão ganhar bolsas do governo em universidades estrangeiras. O Brasil está em boas mãos, nas mãos do povo brasileiro. Na próxima quinta-feira, 13 de outubro, terá início na cidade de Itapetininga a 15ª edição dos Jogos Regionais do Idoso. A delegação ituana será representada pelo pessoal do Grupo da Melhor Idade e Itu tem uma tradição de conquista de medalhas e bons resultados nesta competição. Os Jogos acontecem entre 13 e 16 de outubro e a delegação ituana ficará alojada em uma escola das mais centrais da cidade, ao lado da Igreja Matriz. Daniel, realmente é uma boa a participação dos ituanos, tem tradição em Jogos Regionais do Idoso. Sim. Esse ano não deve ser diferente, né? Sem dúvida nenhuma, a tendência é que Itu conquiste muitas medalhas e, quem sabe, até grandes chances de conquistar a medalha de ouro, já que a equipe de Itu tem tradição nesses jogos. As coisas não andam muito fáceis para o lado do Paulista de Jundiaí. Embora o clube tenha se classificado para a próxima fase da Copa Paulista, os jogadores ameaçam entrar em greve. Sem receber salários há praticamente 3 meses, os jogadores podem cruzar os braços. E se isso acontecer, o Paulista poderá entrar em campo neste sábado contra o Noroeste com o time sub-17. E aí seria uma coisa realmente lamentável, né? Houve uma reunião lá no estádio Jaime Sintra, o presidente falou com os jogadores, mas eles realmente, sem receber, fica difícil de jogar. Sem dúvida nenhuma, os jogadores já devem estar cansados de promessas de semana que vem a gente acerta o salário, e numa dessas já se passaram 3 meses, os jogadores falaram, nós fizemos nossa parte, passamos de fase e agora chega, né? Nós cumprimos nossa parte, agora cabe à diretoria cumprir com a dela. Agora o presidente do Paulista diz que uma cidade como Jundiaí, com 400 mil habitantes, seria importante que a população ajudasse, que as empresas ajudassem, mas o pessoal parece que não está muito disposto não a pôr a mão no bolso. E lembrando que o Paulista é o atual campeão dessa Copa Paulista. Teve uma grande campanha na edição de 2010 e agora está deixando a desejar nos bastidores. Era uma vez uma latinha amassada. Veio um catador, recolheu e levou para a indústria da reciclagem. A lata se transformou em renda e trabalho digno para muita gente. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os restos de alimentos e materiais orgânicos no lixo úmido. Separados dos plásticos, metais e de todo o lixo seco. Isso facilita a vida dos catadores, aumenta o material aproveitado e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Na internet, é preciso tomar alguns cuidados.
Sem perceber, podemos cometer gafes, criar situações desagradáveis e até mesmo infringir a lei. Cuidado com as palavras. Na conversa virtual, utilizamos expressões que podem ter duplo sentido. Esteja sempre atento às regras da língua portuguesa. Corrija os erros gramaticais e ortográficos. Variações de tamanho da letra, fonte e cores podem dificultar a leitura de seu texto. Use somente para dar destaque a uma determinada palavra ou expressão. Copiar e colar pode ser muito perigoso. Usar textos, imagens e vídeos de outras pessoas como se fossem de sua autoria é crime. Sempre que utilizar, cite a fonte ou o autor. E antes de baixar ou copiar um programa, verifique se não há taxas ou custos envolvidos na ação. Cuidado com a publicação de fotos na internet. E-mails também devem receber atenção. Remetentes desconhecidos podem trazer vírus que danificam o computador. Nunca passe dados pessoais como senhas, número de conta ou dados cadastrais. E ao repassar mensagens, lembre-se de excluir os dados dos destinatários anteriores. Nem sempre o que escrevemos é fácil de ser compreendido. Por isto, utilizamos os emojis, que são ícones e desenhos para expressar emoções. Use o bom senso. Pessoalmente ou na internet, boas maneiras e respeito são essenciais. No último domingo, o Ituano fechou a primeira fase da Copa Paulista, perdendo para a União Barbarense pela contagem mínima. Apesar da derrota, o Ituano fechou a fase com a melhor campanha da Copinha. Confira os melhores momentos do jogo na cobertura feita pela TV Bola Rolando. Dominou, tentou limpar a jogada, ainda Carlos Eduardo bateu direto pro gol, é sua! Ricardo! Barbarense lá atrás. Ainda alemão. Já soltou lá na frente. Boa bola para o Michel. Invadiu o Michel para a esquerda. Bateu. Defendeu o goleiro. Boa bola lá e com o Rafael. Desceu o Rafael. Cruzamento na área. Passou por todo mundo. E a bola para fora. Desarmado. Já vai criando asinhas aí a equipe do União Barbarense. Olha o Caiame. Atenção. Bateu para o gol. Caiame com a camisa número 9. Veja, confira e reveja nas imagens do projeto Bola Rolando. Um contragolpe mortal do União Barbarense. Ricardo. Tira aí no acúmulo, sua primeira série de terceiro cartões. E olha aí o perigo. Ricardo! Manda pela linha de fundo. Valeu. Foi uma verdadeira ducha fria na cabeça do Ituano, que agora começa a ser. E olha aí, atenção. Flávio Carvalho, Cleiton Domingues invadiu, bateu, vai entrar, pra fora do gol! Como é que se perde um gol desses? Se não fosse o Cleiton Domingues, eu não acreditaria. Meu Deus do céu, a bola foi desviada ainda, saiu pela linha de fundo em escanteio. Atenção, para... rolou para trás. Alex, Carlos Eduardo dominou, limpou, bateu, é sua! Defendeu Ricardo! Sensacional, Ricardo! Bola rolando. Olha aí, desce bem a equipe do Ituano. Pode ser um bom momento. Esquerdinha invadiu a área, bateu direto pro gol. Passa essa bola e não entra. Rolou a bola, pode ser um bom momento. A bola solta pro esquerdinho. Invadiu, esquerdinha, bateu na boca do gol. A bola passa. Cleiton Domingues dominou um pouco mais atrás. Bruno Martins, a bola passa. Quer dizer que o Ituano perdeu na hora certa. E esta derrota tira um peso das costas do Ituano para a próxima fase? Não, eu acho que não existe aquela questão de você perder na hora certa. Nós queríamos vencer. Eu acho que nunca é bom você perder. Nós entramos em campo, conversamos durante esses dias, o trabalho que nós fizemos, dá condição de a gente somar o maior número de pontos possível e carregar essa invencibilidade. É uma pena que a gente perdeu a invencibilidade na competição, mas... continuamos aí de cabeça erguida, tem a próxima fase que se inicia e vamos levando a lição de um jogo atípico que a gente, eu acredito que a gente perdeu
de uma maneira onde a possibilidade do jogo em si, na movimentação, não era o resultado para ser. Mas como o futebol não tem essa questão de justiça ou injustiça, eles acabaram concluindo a chance deles e venceram a partida. Você pensou no próximo grupo? Já, é um grupo difícil. É um grupo difícil, mas a equipe nossa jogando o que ela joga, a qualidade do grupo nosso, eu não me preocupo com adversários. O time está entrosado, jogou completo. Hoje foi um daqueles dias que nada deu certo? Eu acho que pode-se dizer isso, né? Futebol que a gente fala, sorte, não é sorte, é competência. Infelizmente, hoje, nós tivemos, no meu ver, muitas chances de fazer gol, só que não conseguimos concluir a gol. Acho que se nós conseguíssemos fazer o primeiro lance do gol foi nosso, e não conseguimos. Acho que se nós tivéssemos conseguido, seria totalmente diferente a história. Mas também erramos num momento certo, acho que dá para se ligar mais, né? Todos se ligar e saber que pode dar um pouquinho mais. Apesar da derrota, você foi eleito o melhor em campo. A derrota podia ter sido até maior, você fez algumas grandes defesas lá e você ganha da pizzaria Forcim uma pizza que você vai degustar lá. Ah, legal, eu agradeço aí, né? A gente realmente hoje não fez um bom jogo, mas não podemos esquecer tudo aquilo que a gente fez durante a primeira fase, né? Então agora zerou, vai começar tudo de novo e a gente vai retomar aquilo que a gente vem fazendo, que é jogar firme, jogar bem para conseguir as vitórias. E agradecer aqui a pizzaria, né, Forcim, pelo apoio que dá, né, que isso daqui incentiva os jogadores, é legal, sempre bacana o reconhecimento. É verdade, e essa pizza é um reconhecimento pelo que você fez neste último jogo, que se fosse pelo conjunto da obra, você ia ficar com metade da pizzaria e ia ter que ser sócio lá. O que é isso, eu tenho os jogos, eu tenho procurado atuar no mesmo nível que os outros jogadores, né? Sempre quando o time joga bem, às vezes o goleiro passa meio que despercebido, mas sempre acaba uma defesa ou outra tendo que ser efetuada durante o jogo, né? Então a gente tem que estar ali pronto. A ordem agora é manter esse ritmo. Sem dúvida, a gente agora vai esperar ver quando que vai jogar, né? Provavelmente acho que é Ferroviária. Então tem a semana inteira para treinar, vamos treinar bem, vamos se concentrar, porque começa tudo de novo. Zerou, não tem mais pontos na frente, começa tudo do zero e a gente vai retomar e vai vir bem forte para esse quadrangular. O Ituano agora na segunda fase passa a integrar o grupo 7 ao lado de Paulista de Jundiaí, Noroeste de Bauru e Ferroviária de Araraquara. Neste sábado, o Galo estreia jogando em Araraquara, na Arena Fonte Luminosa contra a Ferroviária. Boa sorte aos jogadores do Ituano. Aliás, Daniel, esse grupo 7 aí é o mais equilibrado da próxima fase, da segunda fase da Copinha. Tanto o Paulista, o Noroeste, a Ferroviária e o próprio Ituano já foram vencedores, já foram campeões da Copa. Sem dúvida, é um dos grupos mais disputados e o Ituano tem que fazer valer o fator casa. Em grupos difíceis como esse, o time precisa vencer em casa e quem sabe arrancar um empate fora. E com a campanha realizada pelo Ituano na primeira fase, vai com uma moral extra. Agora, foi muito bom para o Ituano estrear fora de casa, porque assim vai decidir, vai fazer o último jogo dentro do Novelli Júnior. Sem dúvida, no último jogo, jogando em casa, já pode saber o que precisa para, quem sabe, avançar à próxima fase. É o que a gente torce que aconteça. Agora, o grupo está muito unido, o grupo está vivendo uma excelente fase, né? Então, a expectativa é que o Ituano realmente possa fazer uma grande campanha e seguir adiante dentro dessa Copa Paulista. A TV Bola Rolando produziu e em breve estará colocando no ar mais uma edição do programa Papo Direto. O focalizado desta nova edição será o ex-jogador e atual auxiliar técnico do Ituano, Doriva. Numa conversa inteligente e bem-humorada, Doriva fala da sua carreira, experiências na Europa, seleção brasileira e de sua amizade com Juninho Paulista. Doriva fala também sobre a convulsão de Ronaldo na Copa da França em 1998. Vamos conferir um trecho desse programa que promete ser imperdível. Futebol português, me destacando, fazendo muito bem, tinha sido campeão português antes da Copa,
E tive a felicidade de ser convocado por uma Copa. E convocado de primeira mão, que é, não é fácil. A gente sabe que o Brasil é repleto de jogadores de primeira linha, jogadores que estão na Europa e aqui dentro do Brasil mesmo. Então, para mim, foi um privilégio. Para um papo direto, e esse papo direto muito legal, porque nós vamos falar com o Dorival Guidoni Júnior. Para quem não conhece, é o Doriva, grande Doriva, uma pessoa que teve uma passagem excelente pelo futebol, começou a sua carreira no São Paulo, jogou no Atlético Mineiro, jogou por vários clubes do Brasil, foi para a Europa, vestiu a camisa da seleção brasileira, tem a vida feita, acredito que não tenha ficado nada pendente, não, tudo que você quis realizar, você realizou, tudo que você fez bem, então é um prazer tê-lo aqui, Doriva. Prazer é todo meu, sou muito grato ao futebol, né? Futebol que me projetou, futebol que me deu tudo que eu tenho e não tenho nada a lamentar, só agradecer a Deus pela oportunidade que eu tive de jogar em tantos clubes, de ter uma carreira longa. E surgiu essa situação de ir para a Inglaterra e eu fui também para disputar uma Premiership, que no meu conceito é a liga melhor da Europa, do campeonato italiano. Eu tive algumas propostas, mas ainda assim o pessoal da Sampdoria quis ficar comigo. Pra mim, aí eu fiz a Série B na Sampdoria e por um ponto nós não retornamos à elite. Foi seu por... aqui no Ituano e essa campanha maravilhosa do Ituano na Copa Paulista. Olha, foi fantástico, né? O Juninho, ele me ligou e me disse o seguinte: Doriva, eu tô... Há 27 anos a Tutti Sports tem tudo para o seu esporte e lazer. Variedade, preço e aquele atendimento que faz amigos. Tutti Sports, loja 1, Rua Santa Rita, 937, Centro, Itu. Telefone 4023-1004. Tutti Sports também tem a loja 2 no bairro Jacaré, em Cabreúva. Esporte 4023-1004. Bom, Daniel, realmente o Doriva é uma pessoa maravilhosa, é um grande profissional, foi um grande jogador e agora, como integrante da comissão técnica do Ituano, vem fazendo um bom trabalho também. Ele vem realizando um grande trabalho ao lado do Rui Scarpino, com sua experiência, né, em grandes clubes do futebol brasileiro, como São Paulo, e também trazendo a experiência da seleção brasileira. Ele vai trocando figurinhas, vamos dizer assim, com o Rui Scarpino, o que vem sendo benéfico para o Ituano, que vem um grande momento na Copa Paulista. Agora, realmente é imperdível esse papo direto. TV Bola Rolando, em breve vai estar colocando no ar mais uma edição do Papo Direto. O primeiro, nós tivemos aí um papo maravilhoso com o lutador Douglas Bertazzini, e agora o próximo com o Doriva, que também vai ser imperdível. Inclusive, eu chamo a atenção de vocês para que não percam o que ele fala a respeito da convulsão do Ronaldo na Copa da França. Coisas que nunca se falou na televisão aberta ou na televisão fechada, e ele, nesse papo que teve aí conosco, ele fala realmente sobre os bastidores da Copa da França. Olha, nós estamos encerrando este Projeto News, mais uma edição, e a gente convida você para ficar sempre ligado e acompanhando todo o trabalho do Projeto Bola Rolando. Estaremos no próximo fim de semana acompanhando novamente o Campeonato Amador da Segunda Divisão, que vai se afunilando, e realmente nós temos sempre uma atração nova para você. E boa noite a todos os internautas que nos acompanham pelo Projeto Bola Rolando, e convidamos vocês a ficarem ligados nas emoções do Campeonato Amador da
terceira divisão e de tudo o que acontece no esporte em Itu. Muito obrigado, um abraço e seja feliz.